com mochila de escalada. É eu, pô. Ih, perdeu a mochila, viu? Perdeu a mochila, Gago. Não, não é possível. Só juntar todo mundo aí, pô. Mas cadê a rapaziada? Calma aí, calma aí. Tô fazendo a comida. Ah, brincadeira. Tá, cheguei pra ser mordido, velho. Mano. Ah, é brincadeira.